Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Um mês depois da morte do médico Egídio Correia Lira, a polícia realizou uma nova perícia no carro da vítima. Os peritos realizaram buscas minuciosas no interior do veículo. Segundo a polícia, esta é uma fase importante das investigações e pode confirmar a participação dos suspeitos na morte do médico Egídio Correia Lira. Esta segunda perícia é bem específica. A polícia procura principalmente por impressões digitais que coloquem os dois suspeitos já identificados na cena do crime. Nós estamos em busca de material de impressão digital e a gente deu uma olhada lá, como vocês puderam observar. É possível também que a gente encontre algum material para exame de DNA. Ainda de acordo com o delegado em exercício da Homicídios, a polícia já tem um roteiro detalhado de como tudo aconteceu. O que motivou foi passional, o crime foi passional, certo? E os suspeitos, os executores já foram identificados, só que eles estão no interior do estado. Então, brevemente, nós estaremos diligenciando o interior para tentar localizá-los. Egídio Correia, de 37 anos, foi assassinado há um mês no Armando Mendes, zona leste da capital, com 3 tiros no peito. Inicialmente, as investigações apontavam para um latrocínio, que é roubo seguido de morte. Mas novos elementos coletados durante as investigações e um vídeo de câmeras de segurança mudaram a linha lógica do crime e os suspeitos devem ser presos nos próximos dias. O governo vai criar um fundo estadual de mudanças climáticas. É mais uma ação para reduzir o desmatamento na região. A nova lei regulamenta a conservação e os serviços ambientais, além de criar um fundo estadual de mudanças climáticas, cujo objetivo é arrecadar de empresas e órgãos nacionais e internacionais cerca de 17 bilhões de reais em até 5 anos, que serão repassados para projetos sustentáveis aqui no Amazonas. O estado que consegue preservar ao longo de toda a sua existência quase 97% do seu território com a cobertura florestal intacta, e se essa cobertura florestal tem importância na questão do meio ambiente, então esse estado precisa ser tratado de forma diferenciada. A ideia será apresentada também na Convenção do Clima da Organização das Nações Unidas, que acontece em Paris neste mês. A ideia é criar um sistema de repartição de benefícios, uma discussão ampla com a sociedade para definirmos os princípios, critérios e salvaguardas de repartição desses benefícios para que os recursos cheguem efetivamente à ponta. Na ocasião, foi apresentado o relatório de monitoramento do desmatamento da Amazônia Legal por satélite. De agosto de 2014 a julho de 2015, houve um aumento na derrubada de árvores. Houve um aumento do desmatamento na região sul do estado. Porque isso é o grande questionamento. É o avanço da fronteira agrícola, pecuária e madeireira que sofre o sul do Amazonas. No entanto, o IPAAM afirma que concentra as ações de fiscalização na região metropolitana. 83 autos de infração foram feitos, 1,8 milhão em multas e 15 embargos, além de 35 apreensões de madeira e 152 notificações. E hoje o Manaus Trans lançou a Operação Natal. O objetivo é melhorar o trânsito nos centros comerciais nesta época do ano. Se o fluxo de veículos já é grande aqui na capital, agora tende a piorar. Mas para os condutores terem mais tranquilidade na hora de sair de casa, os agentes do Manaus Trans estarão distribuídos por todas as zonas. As outras zonas, por exemplo, a Avenida Jota, lá na Alvorada, a Francisco de Queiroz, no Manoa, todas elas vão estar monitoradas, que são centros comerciais praticamente. São ruas onde há uma concentração muito grande de carros e de pessoas fazendo compras. São previstas também algumas mudanças aqui no centro de Manaus. Por conta do aumento de fluxo de veículos nesta época do ano aqui no centro da cidade, os estacionamentos tanto do lado direito quanto do esquerdo das avenidas Floriano Peixoto e aqui na 7 de setembro estarão liberados até o dia 31 de dezembro. Com mais espaço para estacionar, os motoristas agradecem. É muito bom. Com certeza, né? Melhora muito. Mas quem preferir pagar nos particulares vai desembolsar em média R$ 4,00 por hora. E hoje, Dia Mundial de Luta contra a AIDS, você vai conhecer histórias de quem descobriu que tinha o vírus e criou coragem para não só fazer o tratamento, mas também ajudar outras pessoas infectadas com o HIV. Apesar de muitas campanhas, o preconceito ainda é grande. Lutar, viver e por que não vencer? Muitos que convivem com o vírus da AIDS descobriram que a hora H é quando mais se precisa de apoio.
Edson contraiu o vírus há 18 anos de um ex-companheiro. O que para ele era um relacionamento estável, se tornou risco de morte. Naquela época, o tratamento não era fácil e o preconceito, inevitável. Era muito mais difícil, né? Existia medicamento, mas tinha que fazer 2 exames e prescindiu que era CD4 carga viral. E hoje em dia, não. Depois de enfrentar o problema, Edson procurou o que muitos ainda têm receio: informação. Foi quando ele montou uma rede para ajudar jovens infectados a procurar tratamento e, claro, informar as pessoas sobre a importância da proteção. O seu Edson sempre foi conhecido aqui na comunidade como uma pessoa amiga e acolhedora. Foi justamente por isso que ele abriu as portas da casa dele para oferecer esses testes rápidos para HIV. Mesmo com todas as unidades de saúde, tanto do estado quanto do município, oferecendo esses testes, essa é uma maneira mais simples para tirar o medo e o preconceito dessas pessoas. E tudo é feito em grupo. Os testes são de fluido oral e auxiliados por um agente de saúde. Este homem é agente carcerário e na cadeia onde trabalha conhece pessoas que vivem essa realidade. Devido a várias doenças, né? E uma vez você pegando essa doença, não tem mais volta. Por isso a importância da prevenção. O Amazonas tem hoje 13 mil pessoas infectadas com o vírus. É o segundo estado do país no ranking da AIDS. Só este ano, 1.065 casos foram registrados. Esses dados preocupam os órgãos de saúde. Nós temos que ter políticas voltadas para esse público. Ouvir mais, saber de que forma chegar e mudar esse comportamento do jovem, para que ele não venha se infectar logo na primeira relação, como a gente pega alguns casos por aí. Ainda no primeiro semestre de 2016, as farmácias brasileiras devem começar a vender autotestes para a detecção de HIV. Uma outra alternativa para tentar diminuir os números. A Fundação de Medicina Tropical concentra a maioria dos atendimentos a pacientes com HIV e outros tipos de doenças sexualmente transmissíveis. Cerca de 10 mil pessoas são atendidas aqui. 12% delas são crianças. A maioria dos pequenos fica infectada por meio da transmissão vertical, passada pela própria mãe na hora do parto. A Casa Vida é um dos locais que amparam essas crianças. Hoje a pessoa com HIV, ela pode ter uma vida normal, né? Ela pode conviver em sociedade, ela pode estar incluída, né, na sociedade, desenvolvendo a sua rotina. Aqui a garotada faz todo tipo de tratamento, desde a medicação até atividades como fisioterapia. A gente está trabalhando para dar um fortalecimento e um suporte para que as crianças possam ter uma melhor qualidade de vida e ser inserida na sociedade em geral. Mesmo com todo o trabalho, a maior dificuldade enfrentada, não só por aqui, mas em outros lugares, ainda é o preconceito. Ivana trabalha aqui e superou seus receios. Hoje, ela é apaixonada pelo que faz. E meio impactante, né? Porque a gente não queria se chegar muito assim às crianças, mas a gente ainda chegando a eles e tendo um carinho especial por eles. É muito gratificante isso. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.